Fala aí pessoal, tudo beleza com vocês? Tinex Gameplays, estamos de volta no GTA V e hoje nosso patrulhamento vai ser com o Águia, um voo preventivo, na verdade. A gente vai estar voando ali pela área da praia ali. Tá só dando um apoio aí pra. Não sei, não sabemos também se tem viaturas por lá, mas só dando um apoio mesmo. Então a gente hoje pode até ser um vídeo mais curto aí. Onde. Nós só vamos estar mesmo sobrevoando tal a área da praia, checando de ponta a ponta, fazendo um voo um pouco mais baixo. E vamos lá. Só se tiver precisando em algum acompanhamento, coisas desse tipo, aí nós vamos ir lá apoiar as demais aeronaves aí, né? Então vamos lá. Lá com o Águia. Attention all units. We've got report of Tá caindo toda hora essa QRU, velho. Los Santos International. O animal tá filando o povo ali. Green 2, we're in the area. Vamos passar pro lado de cá. Nós vamos sair nesse sentido. Pegar essa via expressa aqui mais fininha, que dá menos risco aí pro aviões, né, que podem pousar aí. Saindo ali a gente já. Nós já vamos. Olha! Inclinação do Águia, velho. Bom, Águia 1-1 aí tá em voo preventivo aí pela área da praia. Positivo, Copom. Ó, galera, isso aqui é quando tem competição, essas coisas. Vamos começar por aqui, ó. Aqui também fica lanchas de salva-vida, essas coisas. Olha lá, um barco ali, ó. De salva-vida, temos alguns banhistas aqui, ó. Na verdade, banhista não tem nenhum, só temos os paninhos ali onde eles normalmente ficam sentados. Alguns banhistas aqui, ó. Olha lá, ali já tem alguns. Vou tranquilo. Ó, o povo vindo nadar ali, ó. Ali tá um negocinho do salva-vidas e tal. Galera, se vocês também souberem de algum plugin legal pra de salva-vidas, pode estar me avisando aí. Que eu vou estar baixando pra gente estar fazendo. Ó, o guardinha sempre atento ali, o guarda-vidas. Olha, olha o passarinho doidinho pra morrer. Ali na frente também tem uma base dos guarda-vida. Vê, cara. É a água da cidade que vem parar aqui, velho. É nada. Vai tudo pro mar essa água. Aqui é uma central dos guarda-vidas aqui, ó. Olha lá, tem algum deles ali. Alguns, né? Passar aqui no parque, né, tal. Voo diferente, né, galera? Nós nunca fizemos isso. Ó. Attention all units. Officers report sighting of Trevor Phillips in Del Perro. All units respond. Code 99 emergency. Olha que voo pairado, velho. Tá o helicóptero. We copy you. On standby.
aqui, ó, normalmente ficam os caras pescando. Eles ficam jogando as arinhas dali de cima. Aqui, ó. Acho que hoje não tem. Ó, o helicóptero dos guardas, dos guarda-vida ali, ó, sobrevoando também. Attention all units. We've got a person with a firearm in the Spooky Beach. Tem uma ocorrência aqui na praia, hein? E aqui, ó. E é aqui, ó. Aqui o lado bom é que nós não precisamos procurar muito local pra pousar, né? Qualquer local a gente consegue estar pousando. Vamos pousar nessa quadra aqui, ó. Eu disse que o voo seria preventivo, né? E tem uma ocorrência, então vamos buscar estar pousando aqui. Tá dando um apoio. Parar aqui, ó. Pousar meio longe. Boa. Vamos descer. E lá checar. Eu esqueci de colocar o capacete. Nossa, você pega o piloto. Opa, tem uma área de busca. Uma área de busca. Vamos, Steve, vamos. Qualquer coisa, se nós encontrarmos. Mas parece que é tiro, alguma coisa com tiro. Vou ficar um pouco alerta aqui. Ver se nós conseguimos encontrar alguém que esteja transitando armado. Nossa, já cortei a... Suspect last seen heading eastbound in the Spooky Canal. Caramba, daqui nós temos uma visão tão boa. E nem sinal de ninguém. Pelo que eu tô vendo, tá por aqui, ó. Suspect last seen heading southbound in the Spooky Canal. Vamos ver. Tá, é por aqui que ele tá, ó. Spooky Canal. É na onde nós estamos sobrevoando, ó. Opa, tem um carro ali parado. Estranho, hein? Um carro estranho parado. Os policiais também não viram nada até agora. No meu carro tinha aparecido com as portas abertas. Achei, achei. Parar aqui, ó. Tem uma... Vai ser um local pra nós parar.
Para o avião. Eu vi o cara aqui, ele ali, ó. Vamos ver aqui um local. Será que nós conseguimos encaixar esse helicóptero ali? Mais seguro, né? Porque... Não, tem fio aqui, ó. Para nesse estacionamentinho aqui, ó. Nossa! Estamos embaixo da rede elétrica já. Agora é só trazer ele pro canto. Nossa! Relou ainda ali, hein? Steve, recebemos uma informação que o cara pode estar armado, hein? Vamos na cautela. Nossa, sim, primeira pessoa não dá. Vamos lá. Não, esse daqui, velho. Vamos ver o que que dá aqui. Aí tá falando que não tem arma, nada. Pedi a identificação dele. E aqui, nossa, só o nome do cara. Então, é, nunca vi isso daqui não, velho. Username of Duty Officer. Rapaz, agora você me complicou, hein? Pera aí, galera, uma pausa. Vamos pro Google Tradutor. Galera, eu tava olhando aqui. É, parece que ele é um oficial fora de serviço. Então, não dá nada aí. Vamos liberar ele aqui. Liberado, senhor. Ele era um oficial, estava fora de serviço. Talvez alguém viu ele andando armado e... talvez alguma pessoa viu ele andando armado e acionou a polícia, né? Bom, galera, já tá chegando a noite. Vamos retornar lá ao aeroporto. Já patrulhamos o dia inteiro aqui. E vamos... voltar aí pro aeroporto e tá finalizando aí o plantão. Ó, a praia já tá vazia, já não tem nem mais cadeiras, o povo já tirou. É um ou outro que fica na praia esse horário. Agora nós já não temos mais nada pra fazer, né? Não sei, voltar e aguardar um novo dia. Bom, pessoal, e assim nós vamos encerrando mais o vídeo, beleza? Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se curtiu, não esquece de estar deixando aquele like, tá se inscrevendo no canal, beleza, galerinha? E é isso aí. Vamos pousar a aeronave. Lembrando, galera, se você não é inscrito, esteja se inscrevendo. E deixando o like aí, ativando o sininho, deixando o like. E agora é a hora do pouso, velho. Esse pouso, cara, eu não aprendo a dirigir helicóptero nunca na minha vida. Meu Deus do céu, que negócio embaçado é isso? Eu fico de cara com... Aí, tá bom, pousamos dentro do circo. Fico de cara com Joe, GTA. Bicho manja demais. Mas bom, pessoal, então é isso aí. Olha como já tá de noite. Valeu, espero que tenham curtido o vídeo e fui!